Eu sou Angélica Moreira, de Salvador, Bahia. Eu tenho um projeto de etnogastronomia chamado AG1 da Diáspora. AG1 significa comer em Iorubá, mas é comer compartilhando, comer celebrando, comer junto, na realidade, é a celebração. E a diáspora que eu falo é a diáspora negra. O Saboreando Histórias é um projeto de etnogastronomia dentro do AG1 da Diáspora. Eu estou juntando duas grandes paixões, né? Gastronomia e literatura. É, hoje nós vamos fazer um prato baseado no livro Um Defeito de Cor, de Ana Maria Gonçalves. O prato será o arroz de alçá. Tem uma parte que ela fala dos muçulmanos. Deixa eu ver se eu acho. Tem uma parte que fala das mulheres. Tem uma parte que fala do arroz, que eu não sei cadê. É, vou ler até aqui um pequeno trecho do livro, né? Pra vocês verem como a comida é importante, né? Paramos numa barraca e tomamos farto desde jejum, de mingau, bolo, refresco e frutas, observando as vendedoras de comida, que passeavam por todos os lados com tabuleiros equilibrados sobre a cabeça, contrastando com o branco das roupas e colorido das comidas. Era de lambuzar os olhos. Vatapá, caruru, efó, acará, abará. E ainda refresco de frutas da terra: laranja, manga, abacaxi, umbu, banana, sapoti. Né? Tipo assim, então a comida sempre presente, né? No livro Defeito de Cor. Esses são os ingredientes para nosso arroz de alçá: camarão fresco, certo? Carne seca, cozida e desfiada. O nosso arroz, um pouco de açúcar, cebola, tomate, pimentão, mais cebola que vamos usar também, azeite doce, azeite de dendê, pouco de sal, pimenta, que é esta pimenta aqui, pimenta de cheiro, leite de coco natural e o coentro. Esse prato, arroz de alçá, você encontra aqui no livro de Ana Maria Gonçalves, Um Defeito de Cor. Ela narra essa história, né, dos alçais, né, muito bem, e fala da nós mulheres, né, como nós mulheres fomos importantes, né, para várias, para a revolta dos malês, para a revolta dos búzios, né. Esse livro, para quem leu, é maravilhoso, para quem não leu, precisa ler. É uma viagem maravilhosa, uma história muito bonita, muito bem contada, muito bem pesquisada. Tipo assim, é aquele livro que você pega e não quer largar mais. E os alçais eram negros já islamizados, né, todos eles eram islamizados. E promoveram várias revoltas, vários levantes, várias fugas, várias compras de alforria. E quem fazia essa transação, esse correio na Gol, como falamos hoje em dia, para eles, eram as mulheres negras, as ganhadeiras, né? Que as mulheres tinham livre acesso na cidade, andavam pela cidade toda, vendendo, né, com os seus tabuleiros na cabeça, vendendo abará, vendendo acarajé, vendendo bolinho de estudante, munguzá. E vendia também o arroz de alçá. Então, nesse trânsito que elas tinham da cidade, elas podiam levar mensagem, né, de um lugar para outro sem correr nenhum perigo de serem presas nem nada. Tudo isso está aqui no livro de Ana Maria Gonçalves, O Defeito de Cor. Então, vamos começar a nossa receita, né? Aprender fazendo. Vou pegar primeiro o arroz, né, que vai demorar um pouquinho para colocar no fogo. De preferência, um arroz que tenha uma certa goma. Vamos cozinhar ele primeiro, meu irmão. Só batizar mesmo no sal. Eu estou fazendo uma porção para uma pessoa. Vamos deixar esse arroz cozinhando. Enquanto o arroz cozinha, vamos ao nosso camarão. Está no livro Um Defeito de Cor, de Ana Maria Gonçalves. É uma história maravilhosa. É uma história que começa em Savalu, né, na África, e termina no Brasil. Então é uma saga, né? Vou colocar um pouco de azeite doce. É uma saga de umas meninas, né, gêmeas, Tayo e Kendê, que começa em Savalu, na África, nessa. Os gêmeos eram muito, muito valorizados. Então a mãe, quando teve essas meninas, ela dançava no mercado, todo mundo dava dinheiro, porque gêmeo significa trazer prosperidade. Tayo e Kendê geralmente é o nome africano e iorubá para gêmeas. E aí acontecem várias histórias, né? Ana Maria pega essa linguagem de criança, né, maravilhosa, que assim é uma coisa linda, apesar de ter sido uma tragédia, e transforma e começa o livro, né? A curiosidade das crianças, né, de Kendê,
Infelizmente, levou elas serem capturadas ainda na África. Aqui eu botei a cebola, né, no azeite doce, né? Porque eu chamo de azeite doce. Porque aqui na Bahia, na realidade, tem o azeite de dendê. Aí, para diferenciar um azeite do outro, aí fica um azeite doce e o azeite de dendê, né? Então, é isso. Parte para o Brasil, né? É, Kendê, Tayô e avó, num navio. No navio ela perde a irmã e perde a avó. E chega aqui no Brasil, criança ainda, vai para a Ilha dos Frades, que os navios paravam na Ilha dos Frades, que é a ilha que tem aqui próxima, em Salvador. E depois ela vem para ser vendida, ela é vendida como escravizada ainda. Mas ela, que você, ela tem várias coisas na vida assim, que é uma. Desde criança, ela aproveita todas as oportunidades que a vida dá, né? Ela aprende a ler muito cedo, porque a fazenda que ela foi comprada era para brincar com a menina, com a sinhazinha. E essa sinhazinha aprendeu a ler e ela já aproveitou esse momento também para ela aprender a ler. A história vai com muita. Não vou contar a história toda, porque quem leu fica assim. Mas com muita, muita astúcia, muita perspicácia, muito sofrimento também, mas sempre ela vai tirando de letra até esses sofrimentos que a condição de escravizada impõe, né? Agora coloquei o pimentão. E aí, Kendê, assim, é apoiada por várias mulheres negras, né? Quer dizer, praticamente era uma família de mulheres negras, a mãe, a avó, ela tinha um irmão, e essa irmã também que ela tinha, Tayô, que ela perde toda essa família. E quando ela chega aqui, ela praticamente é acolhida, né, por outras mulheres. Mulheres que já trabalhavam na cozinha da fazenda, mulheres que trabalhavam no canavial, ela é acolhida. Uma coisa que ela traz desde sempre são os orixás, né? Uma ferramenta de Nanã, que era da avó dela, uma estátua, uma de Xangô. O símbolo dos Ibejis, né, que é para lembrar sempre da irmã. E aí começa a grande vida, né, realmente, de Kendê. Durante o livro ela tem várias profissões, e sempre, quase todas ligadas à comida. As mulheres ensinam ela a cozinhar, ela aprende a fazer doce, ela aprende a fazer. Ela tem padaria, ela tem uma padaria. Quando ela vem para Salvador, ela começa a vender os cookies, né? Aí o pessoal fala, ah, por que cookies? Porque na época tinha muitos ingleses aqui, né? Daqui agora estou colocando o tomate. Como mulher vendedora, né? Que eram as ganhadeiras. Ela começa a vender esses cookies. E com esses cookies que ela vendia, ela conseguiu dinheiro para comprar a liberdade, né? Só a comida, mais uma vez presente na vida das mulheres negras. E aí começa uma saga que ela tem. Vários amores também, filho, tem o filho dela, que o marido é muito jogador, boêmio, apostador, e ela termina perdendo um filho nessa atividade, né, do marido, né? Ele vende essa criança. E aí começa essa busca, né, por essa criança. O tempo todo da vida dela, ela refaz a vida, sai do Brasil, volta para a África, tem outros casamentos, vai para São Paulo, vai para Minas, se não me engano, vai para Cachoeira aqui na Bahia. É, vai ser uma saga, mas ela nunca esquece desse filho, né? Desse filho que foi vendido. E tudo que ela faz é nesse sentido, de resgatar, de descobrir onde esse filho está. É um livro assim que reconta a nossa história de uma forma maravilhosa, com muita pesquisa de Ana Maria Gonçalves, né? Agora eu vou colocar o camarão aqui, já está refogado esse tempero. Colocando o camarão fresco. Estou fazendo porção para uma pessoa, que tem mais ou menos umas 200 gramas de camarão. Fresquinho, fresquinho, fresquinho. Por que eu refoguei primeiro? Porque eu não quero que nosso camarão fique cheio de água. Um pouco de sal. Estava sem sal. Botar mais só um pouquinho de água. Esse arroz tem que ficar um arroz cremoso. Diminuir um pouco o fogo. Ainda vai entrar coisa desse arroz. Agora eu vou aqui no nosso camarão. Um pouco de leite de coco para cozinhar no leite de coco. Vou colocar metade de um limão, né? Mexer mais um pouquinho. Vamos colocar nosso azeite de dendê. Vamos colocar o coentro. Mais um pouquinho de sal. E aqui agora vamos colocar a nossa pimenta de cheiro. Mexer mais um pouquinho. Deixar cozinhar uns 5 minutos.
Vamos voltar para o nosso arroz, que já está cozido. E agora, nesse arroz aqui já cozido praticamente, nós vamos acrescentar leite de coco, açúcar, para ficar o arroz doce. Vamos deixar ele absorver o leite de coco. Diminuir o fogo e diminuir. Nosso camarão já está pronto, 5 minutinhos, para ele ficar muito emborrachado. Vamos reservá-lo aqui desse lado. Fritar rapidamente a nossa cebola com o azeite doce. Nosso arroz já está quase pronto. Arroz cozido com um pouquinho só de sal para batizar, açúcar e leite de coco. Essa cebola. Por que o arroz é doce? O arroz é doce é para contrastar com o sabor da carne seca, né, que é salgada. Então, é um prato assim que traz, né, vários sabores, a explosão de sabores realmente na boca, né? O camarão, o arroz doce, a carne, a cebola. Então, tudo isso aí faz essa delícia que é o arroz de alçá. Vamos na cebola. Mais um pouco de azeite doce. Carne seca, de salgada, cozida e desfiada. Botar carne de molho de um dia para o outro. No outro dia, cozinhar. Depois, desfiar. Né? Fritar. Então, são essas as etapas. Então, a saga de Kendê é uma saga realmente ligada muito à comida, ao comércio também, né? Tipo assim, ela era uma comerciante, teve vários comércios no decorrer do livro. Também ela se preocupou muito com a educação dos outros filhos que ela teve. Ela foi para fora, botou esses filhos para estudarem também. A educação também é uma parte interessante que tem no livro, né? Não só da época da escravização, mas ela contextualiza, né, com o momento, com a época, com o tempo, né? Estamos aqui quase finalizando o nosso prato, o arroz de alçá. É um prato que, na realidade, já está se perdendo, né? Poucas pessoas fazem. Então, também nós temos essa coisa de resgatar a memória dos pratos, né? Dos pratos afro-baianos. Além de trazer gastronomia e literatura, também esse resgate eu acho muito importante. Daqui a pouco vamos começar já a montar o nosso prato. Que vocês vão ver a estética do prato, já come, literalmente come o prato com os olhos. Já temos aqui o nosso camarão, temos o nosso arroz, com leite de coco e um pouco de açúcar, é um arroz adocicado. Temos a nossa carne, nossa cebola e agora vamos montar o nosso prato, né? Vamos colocar nosso arroz cremoso aqui. É um arroz para ficar um pouco cremoso e doce, certo? Essa vasilha mesmo, que todo mundo tem em casa uma vasilha dessa. Vamos descomplicar um pouco a cozinha. E vamos colocar. Vamos deixar ele aqui um pouquinho para ficar untado. Uma carne seca. É um prato esteticamente muito bonito. Não é um prato difícil, como perceberam. É um prato que faz parte da memória de várias pessoas. Que remete realmente à nossa história de escravizados. A história das mulheres ganhadeiras que saíram pela rua da Bahia. Que horário, né? Pela manhã saiu ao mercado mingau, cuscuz, lelê, arroz doce. No horário do almoço, ela já saiu ao mercado comida, né? Arroz de alçá, feijão, sarapatel, tinha uma lógica. E no final da tarde, ou saíam com o que sobrou da manhã, né? Mas também saiu com acarajé, abará, bolinho de estudante. Então, tipo assim, era um comércio de muito trabalho, de muito empenho, mas que tinha esse resultado. Então, as ganhadeiras, tem vários livros, né, que abordam esse tema também, das mulheres ganhadeiras. Essas mulheres que compraram, com esse dinheiro, compraram alforrias suas, né, e também dos familiares. Às vezes, até elas preferiam libertar, né, os filhos, os irmãos, e depois comprar sua liberdade. Essas mulheres tinham livre trânsito da cidade. Muitas também trabalhavam, por incrível que pareça, trabalhavam para os próprios senhores, né? Tinha famílias já falidas, né? Que só tinha nome, brasões, e não tinha dinheiro. Então, praticamente, essas mulheres saíam na rua vendendo, e uma parte dessas vendas dava para os seus senhores. Então, era um comércio realmente lucrativo. Agora, vamos vir com o nosso camarão. Então, o Kendê é uma dessas mulheres que vendia nas ruas também da Bahia, né? No tempo que era escravizada. Kendê foi uma menina, né? Que foi arrancada, né? Como muitas outras,
do continente africano. Foi a curiosidade que fez ela ser vendida. Ela viu aquele navio, um bocado de gente, ela encostou para ver o que estava acontecendo. Quando o mercador, né, o mercador de escravos, viu e pegou ela e a irmã para dar de presente. Porque, tipo assim, gêmeos, né, era uma raridade, né? Pegou elas para dar de presente. Aí começa toda essa saga. A avó, quando viu, veio também, né, para deixar as netas, né, vir sozinha. Só que na travessia aconteceu várias coisas. E a avó terminou, e a irmã também terminou, indo, né, partindo antes. E aí começa a saga, realmente, de Kendê no Brasil, né? Ela chega na Ilha dos Frades. Imagina só, você fazer uma travessia dessa, sem tomar sol, sem comer direito. Tipo assim, vinha como mercadoria mesmo, então parava na Ilha dos Frades para pegar corpo, para tomar sol, para tomar banho, tomar banho, comer, para depois vir para o mercado realmente ser vendido, infelizmente, como mercadoria. Mas Kendê, ela começa realmente a tirar, assim, aproveitar tudo que a vida lhe oferece, né? Tanto da ilha, depois ela volta para a Ilha de Itaparica, que é perto da Ilha dos Frades, e assim, entrosa nessa casa, né? Nessa casa grande. Já tem essa menina que ela era realmente para brincar com essa menina. A amizade dela com essa menina dura durante o livro todo. São várias fases da vida dela e ela sempre, até quando ela já está liberta, sempre acompanhando essa menina. E com essa menina ela aprende a ler, né? Ela aprende a ler, não com essa menina, porque a menina ficava lendo, mas ela ficava dali de olho, né? Da coisa de aprender a ler, né? Aprende a ler. Na cozinha ela aprende várias coisas. As mulheres da cozinha sempre acolheram ela, as mulheres, as guerreiras. Quando ela chega em Salvador também, foi outra porta que se abriu para ela. E assim começa essa grande saga, né? A religião também, que ela chegou pequena, então ela não entendia da religião. Ela descobre, redescobre essa religião aqui na Bahia, né? Então ela vai para vários candomblés. Mas quem conhece Salvador vê a distância que era, né? Do Rio Vermelho para Pelourinho andando, para o Taboão, para o Cruzeiro de São Francisco. Então, tudo que aparece, aprende a fazer esses cookies, que coisa desses cookies ela compra a liberdade. Então, são várias passagens interessantes do livro. E a força de uma mulher, né? A força de uma mulher, realmente. Tem vários personagens, né? Ninguém faz tudo sozinho. Tem vários personagens também entrelaçando nessa história com ela, que é muito interessante. Mas ela sempre tomando a frente, sendo protagonista da história dela. O arroz doce era merenda da tarde, né, da gente. Mãe sempre fazia aquela merenda do arroz doce, o munguzá, a canjica. Então, são memórias também afetivas que o prato traz. Saboreando histórias. A história está no livro e o prato está aqui com a ajuda da diáspora, na nossa cozinha. Cozinha de resistência. Eu vou ler aqui uma mensagem, né, que a Ana Maria Gonçalves mandou para nós assim que ela soube que eu ia fazer esse prato. Realmente fiquei muito emocionada. Então ela diz: o ato de comer, para nós, os diaspóricos, é também um rito, uma maneira de nos ligar aos nossos deuses e nos alimentarmos com eles. O que come não é só o corpo, mas também o espírito. Sentam-se à mesa conosco todos os nossos ancestrais, em uma comunhão de axé, mistérios, tesouros e tradição. Comer é colocar memória em movimento e revigorá-la. Em um ato em que nada se perde. E até por isso, para mim, é uma honra enorme ter um defeito de cor servido de inspiração para Angélica Moreira, uma verdadeira Iá Agbá Sé, a senhora respeitável da cozinha. Sentemo-nos à grande mesa, pois. Axé, beijos, Ana Maria Gonçalves. Então, fiquei muito, muito lisonjeada, em primeiro lugar, claro, e muito, tipo assim, grata, né? Tipo assim, a generosidade dela foi maravilhosa. E este livro é um livro realmente que eu indico, aconselho. O nosso já está até velho, porque já passou pela mão de todo mundo da família, né? Todos já leram, os amigos. Então, se você gosta de ler, né, nesse momento, eu acho que é assim, muito apropriado entrar nessa história deste livro. Tá? Muito obrigada a todas e a todos. Axé.